Hey pessoas do meu canal, tudo beleza com vocês? Bom, com a Amiga está tudo ótimo. No vídeo de hoje a gente vai trazer mais... Eu vim trazer um vídeo mais... Vim trazer mais um vídeo do canal. E o vídeo de hoje é... Vou gravar minha amiga decidindo, né? Como eu vou personalizar só, gente. Eu vou começar com ela, então a gente vai ver tudo pelo WhatsApp. Então, eu vou personalizar, ela vai escolher o tema, vou escolher os apoios e tudo. Então, bora pro vídeo. Mas já vai deixando seu like aqui embaixo, tá bom? Pra me ajudar, se inscrevendo no canal, apertando as notificações e me seguindo lá no meu Instagram, tá bom? Bora pro vídeo. Bom, gente, aqui está com várias, eu vou começar. Qual? Peraí. Sei lá como fala. Quando eu responder, ela volta com vocês. Gente, ela mandou esse daqui e ela mandou outro. Gente, ela escolheu esse daqui também. E, gente, ficou assim. E aqui estão vocês. Era só não falar pra mim que não tinha mais essa marca de Cici. Não existe mais. Esse é monarca. Vai ter que comer repolho. Que começou a fazer frio e vai aparecer. Já tá a caminho já, o frio. Tinha que pegar pra você esse mês. Não dá. Já conseguiu. Catraia de cabelo de sol não tem que se ver por ninguém. Fazer raio-x na coluna. Quem? Que coisa suja de carne, essas coisas. Junta bicho, porque o bicho, você acha que o pé da gente não tá fedido, não tá pôr das moscas, não senta? Senta. E se a gente ficar quietinho, ele rói a gente põe o bicho também. O bicho é inseto, falou tudo. Não falou